Bom, como vocês puderam ver, tava com acho que 115 de ping. Em algumas partidas eu tava com 200, outros com 300 e tava quase impossível de jogar. Mas do mesmo jeito eu consegui em algumas partidas e eu vou deixar as que eu ganhei aí. E olha, joguei muita pra conseguir ganhar, viu? Nossa, é muito complicado.